Esse primeiro vestido é de quanto? De 30. Olha, gente, esse vestido. Os dois primeiros de 30. Deixa eu mostrar mais de perto pra vocês, ó, de botão. Aí tem o detalhe do cinto e na barra o babado. Esse aqui tem um detalhezinho aqui, ó. Também tem os botãozinhos. Também tem a amarração. Esse aqui, rosinha, de 25. E como tá lindo aqui, de botão, também tem a amarração na cintura. Esse do lado do rosa também é 25? 32, gente, esse branquinho. Olha como ele tá lindo. O tecido dele é bem levezinho, forradinho por dentro. Dá uma cinturada aqui, e a amarração, e o babado, tá lindo. Tem esse aqui também, de 30. Qual tamanho? Esse aqui é tamanho 1? Ele fecha um plus size, né? Fecha 44. Certo, acho 44, 130, ó. Tá bonito. Tem assim também, ó. Botão, também tem um cinto. Ó, esse também com amarração na cintura. Tem o macacão assim, ó. Pantacu, né? Mais curto. E 45, gente. E botão. Aí a alcinha dele aqui, ó. Regulável. Também tem uma amarração na cintura. Tem o bolso também. Ó, gente, tem as cores. Já esse aqui, o botão é transversal, assim. Tá vendo? Aqui é mais... Também a amarração. Tem assim o vestido. Ó, gente, também regula aqui. Tem também assim, gente, as blusas. Que são de 18 e alcinha de 25 ali em cima, gente, ó, com as manguinhas. Muito tá linda. As de 18. Tem assim a bermuda de 12. Doidinha. Ó, gente, essas aqui são tão lindas. De 12, muito tá linda. Essa aqui também de 12. Aquela lá em cima de 25. Ó, aqueles ali. 38. E ele também é assim, ó. Azul. Tá aqui bela rosa, moda feminina. Tá aqui o telefone deles. Fica aqui na quadra A, na rua 3. Também aqui tem todas as informações pra vocês. Ó, gente, vou mostrar pra vocês esses shorts. Eles são de 25, qualquer modelo. Eles são de qual tamanho, moça? Do 36 ao 46. Do 36 ao 46. Ó, esse, gente, de botão. Como tá bonito. Botãozinho forrado. Esse é um jeans mais claro, né? Ó, tem um bolsinho aqui do lado. Ó, esse. Com a lavagem mais escura. E na perninha aqui dobrada. Ó, esse aqui como tá bonito. Jeans mais claro. Esse detalhe aqui na lateral. E tem ele também com jeans mais escuro. Ó, gente, esse aqui. Como tá lindo também. Com esse detalhe aqui, né? Meu rasgadinho do lado. E ele com jeans mais escuro. Ó, esses aqui. Com cordãozinho. Aqui na parte de cima desfiadinho, como tá lindo. Qualquer short por 25, gente. Qualquer modelo. Como tá lindo. Eles aqui pendurado. Gente, eles aqui tamanho maior. Ah, esse aqui bem grandinho, como tá lindo. Cintura alta. Lindo, lindo. Ó, esse, o jeans mais claro. Ó, gente, esse aqui do botão, aquele ali com a amarraçãozinha. Tem ele também assim, mais compridinho. Gente, que lindo esses com bordadinho. Olha esse. Com olhinho. Esse do Mickey, como tá lindo. Olha esse de cacto, como tá lindo também, gente. São lindos. Esse aqui, ó, cintura alta. Aí tem ele assim também, ó. Tá lindo, com cordãozinho. Na cintura, tem também com caça. Aí esses outros aqui.
Ó, gente, vantagem jeans. Aqui o telefone do WhatsApp deles. Fica aqui na quadra A, na rua 5. Ó, gente, vou mostrar aqui jeans pra vocês. Olha como tá lindo esse macacão. Macacãozinho, né? Que é de short. Ó, de botão. Olha como tá lindo. Aí o valor tá aqui, né? R$30. 30, tá lindo. Olha esse jeans mais claro. Só que ele tem um zíper, né? Olha como tá lindo. Esse também de 30. Tem um bolsinho aqui. Tem um detalhe do nozinho aqui. E aqui regula, né? Tá lindo. Tem esse também, que é igual aquele, né? Só que é o jeans mais claro. É igual o primeiro. Esse aqui, que é igual que eu já mostrei pra vocês. Ah, esse aqui é que tamanho? Esse é o 44. O 44 até o 44 tem maior. 36 ao 46. É porque 30. Tá perdido, aí eu não encontrei nada. Aham, uhum, né? Tá certo, entendi. Mas eu botei esse mesmo, mas vai até. Pronto, gente. 30. Esse no varejo, 28 no atacado. Esse é vestido. Aí você pode pegar um pouquinho assim. Pronto. Tem um vestido também, olha como ele é lindo. Ó, gente. Lindo, lindo. De zíper também. Tem uma bermuda. Aí o vestido é de quanto? É o mesmo preço. Mesmo preço, 30. Olha ele de botão. O atacado a partir de 5 peças. Olha esse, gente, que é muito lindo de botão. É bem justinho, ó. Tá lindo. O short é de quanto? O short é de 20. De 20. Tem ali, ó. Aí tem ali, tem infantil também. A infantil é de quanto? A infantil, né? Esse é de 15. De 15, aqui. Aí tem ele jeans e tem ele com brilho. Bota um short desse aí, então aí derruba a coisa. Aqui, gente. É. Ó, shorts. Olha esse feminino. Tem um prazer dele. Aqui, atrás dele, como é bonito. Bolso. Veste bem, viu? Like 10%. Próxima semana a gente vai ter 100% da tonelada. Vem, tem mais, né? Aqui, gente, ó, o número dele. Tem o Instagram também. Fica aqui. Na Feira da Sulanca, o Ricane Confecções, na Rua 3, quadra A. Tá vendo? Bem fácil de achar. Muito lindo.